Clube. O PAC 2 vai aumentar os investimentos nas cidades que, além de obras de infraestrutura, saneamento, drenagem urbana e moradia, terá recursos para construção e reformas de equipamentos públicos e compras de maquinária. Foi este o anúncio do chefe de gabinete do Ministério das Relações Institucionais da Presidência da República, Mozart Salles, durante o encontro do Diretório Estadual do PT com os prefeitos e prefeitas petistas, realizado no dia 5 de março, em Votorantim. Olha, o PAC 2 é um projeto importante que vem, assim como o PAC 1, continuar modificando as condições de infraestrutura, de logística do país, de melhoria das condições de escoamento da produção, da infraestrutura energética, portos, rodovias, ferrovias. Agora vem com um ganho importante, que é a possibilidade de trazer e incluir equipamentos sociais nessa nova perspectiva de intervenção no território, garantindo a integralidade da proposta e da intervenção da modificação da realidade social daquelas comunidades e desses municípios. Com 31 prefeitos, 7 vices, vereadores e deputados, o encontro permitiu ao PT apresentar os desafios da conjuntura eleitoral. Porque hoje a gente vê o Serra correndo atrás de prefeito, mas eu fui prefeito com o Fernando Henrique Cardoso. Eu não sei se tem mais gente aqui que foi prefeito com o Fernando Henrique Cardoso. Portanto, eu digo aqui, dou testemunho do que é ser prefeito com o Fernando Henrique Cardoso e do que é ser prefeito no governo Lula. Hoje o Serra faz discurso, mas ele era ministro do governo Fernando Henrique Cardoso e foi incapaz de construir uma agenda com os municípios, foi incapaz de construir uma agenda que fortalecesse o papel dos municípios enquanto entes federados. E fazer um balanço das administrações e a relação com os governos federal e estadual. Temos duas obras do PAC, uma de 11 milhões, que é a substituição do encanamento de água, que o nosso encanamento ainda é de 1886 na área central. E isso está sendo possível em função do dinheiro do PAC. Nós estamos fazendo dois parques lineares com a construção de dois reservatórios de água, que vai impedir que no período de cheias a região central da cidade fique totalmente alagada. Porque quem controla o esgoto na minha cidade, o água e esgoto, é a Sabesp. E a Sabesp, se estivesse melhor gerenciada, nós teríamos maiores avanços para a implementação do esgoto na cidade. Bom, a principal obra em Jacareí do governo federal, através do PAC, né, coordenado pela ministra Dilma Rousseff, é uma obra de saneamento. Uma obra de 90 milhões de reais, é a maior obra de saneamento do Vale. Eu acho que o governo do estado, na mão do PSDB há mais de 15 anos, nos deve três coisas principalmente. Investimentos na área da educação, uma distância muito grande dos municípios nos investimentos relacionados à área da saúde e a falta de um programa estratégico do desenvolvimento e da recuperação das rodovias estaduais. Enquanto o diálogo e parceria com o governo Lula estão promovendo o desenvolvimento das cidades, o abandono do Estado deixa muitos prejuízos para os municípios. Que o governador Serra pecou muito e deveria ter dado um apoio maior para esse município que tem penitenciário. Nós temos uma concentração de presos maior do mundo na região da Alta Paulista. São aproximadamente 10 penitenciárias, né? Então nós precisaríamos que tivesse um projeto também de desenvolvimento para a região. E o SUS, o Sistema Único de Saúde em nível nacional, é um dos sistemas públicos de saúde maiores do mundo. E no estado de São Paulo, o governo do estado simplesmente não participa como parceiro no SUS. Na nossa região, Várzea não é cortada por nenhuma rodovia, mas para a gente chegar em qualquer outra cidade, a gente tem que passar pelas rodovias e pagar os pedágios caríssimos dos pedágio aqui em São Paulo. Representando a bancada do PT na Assembleia Legislativa, o deputado Hamilton Pereira apresentou um diagnóstico da gestão tucana no estado de São Paulo, elaborado pela liderança do PT. Para fazer um diagnóstico do estado de São Paulo, quem é responsável por 65% de todas as operações de crédito agrícola do estado de São Paulo. Para o secretário de Assuntos Institucionais, o evento cumpriu o objetivo. O objetivo, nesse primeiro encontro do ano de 2010, é continuar o trabalho de articulação dos mandatos petistas, não só prefeitos, mas deputados, vereadores, mas esse evento é para prefeitos e vices,
articular com o Partido dos Trabalhadores, fazer a ponte com o governo federal, que também é o nosso governo, né? Enfim, interagir a nossa secretaria com os mandatos do Partido dos Trabalhadores nas várias cidades do estado de São Paulo.